No. Daquela criança, que é para facilitar, né, a vida dela, né? Diz assim, olha, você é de Oxalá, é Oxalá, é o pai da criança, calma. Então por isso que todo mundo que é muito retado, a gente dá para Oxalá tomar conta, porque vai equilibrar o bagulho, né? E aí vamos lá, meu Batu. Tive uma vinha, mas era um pouco maior. Tanto a todos, respeito aos meus velhos, aos jovens, eu sou do Grande Sul, não sou da comunidade Ferreira, ele é a chefe, ele é a chefe, o meu doutor, pertence ao atual zelador, é o Babai.